planador do Jeremias. Esse pré-FPV é ótimo aí, pessoal, ó, bem estável, Hertha, 1,38m de asa. Vou colocar ele no alto agora pra gente tirar o motor, pra você ver que dá pra fazer um filme FPV bem legal. Ó, aí eu vou tirar o motor, ó. Tirei o motor, só no planeio, velho. Olha lá, tem motor, ó. Que tal um avião desse pré-FPV aí, pessoal? Controla, né? Beleza?